voltamos para a filmografia, pra filmografia do sujeito lá em... Ah, já estamos em 98. Tínhamos parado em 98. Né? Foi. E após isso ele faz... Pô, não, 98 não. 93, quando 93, ele fez o Máquina Mortífera 3 e dirigiu pela primeira vez, né? É, paramos, entramos na direção. Ele fez o Maverick, 94. Que é um bang-bang à la comédia, né? Pra você que gosta, né? O filme é todo baseado em cima de pôquer, né? É, tinha uma série também, não tinha? Não sei, é, foi feito uma série do personagem principal. Tem do o James Garner no filme, Jude Foster tá no filme também. Que é legal, assim, é um a la Trinity, né? É um meio comédia, meio western, né? Meio pastelão, meio aventura, né? Que é um filmaço também, que tá na filmografia do seu Mel Gibson aí. Compensa assistir Maverick, tá? Antigamente passava muito nas sessões da tarde da vida, né? E hoje em dia, se você ou busca em home ou procura ver aí, que vale a pena, né? E após Maverick? Em 95... Ele nos agracia com Coração Valente. É, Coração Valente. Já falamos sobre tudo que a gente podia falar. Quer dizer, filme. Dá pra fazer um especial só de Coração Valente, entendeu? Que é um marco na história do cinema, entendeu? Ali que ele se firma mesmo como diretor, entendeu? E após isso aí, ele faz... Em 96 ele vem com Preço de um Resgate e Teoria da Conspiração. Que são dois filmaços. Eu prefiro mais o Teoria, que é com a Julia Roberts, né? Teoria da Conspiração. E o Preço do Resgate, que é a história é do Zé Norton com os Molloy, entendeu? A coisa do resgate do filho, né? Que é aquele filme, é um... Chega a ser um policial, mas é uma coisa que te angustia, entendeu? Então você torce, você ainda vibra. É aqueles auros, né? Filmes de 90, entendeu? Que vale a pena aí, que estão citados aqui na filmografia dele pela gente aqui, né? E após isso aí, o que que vem? 98... Máquina Mortífera 4. Aí vem pra fechar a tampa do caixão, né? Já que o Xará falou aqui, tava lá o Danilo, vamos fazer, meu... Fizeram, entendeu? É um, pra mim, é o mais divertido da série Máquina Mortífera, entendeu? Né? 1, 2, 3 e 4. Eu achei mais fraco, cara. Você achou mais fraco? Tem o Jet Li, tem a porradaria, mas eu... Né? Tem a história lá do rapto lá do japonês e tudo mais... Né, continua a história, as filhos, começa a história com os filhos. O legal da série é que você vê o crescimento dos personagens. Você começa lá em, acho que 87, o primeiro, a gente até comentou aqui, com eles crianças e no quarto a história filme, da aposentadoria, o envolvimento do Mel Gibson também com a Rene Russo, que ele acaba sendo pai e tudo mais. Né? O 4 é um filmão família. Né, o 4 é o filme da família. O Chris Rock também. O Chris Rock tá no filme que faz o... Junto com o Joe Pesci, mais do que um alívio cômico, ali já vira comédia mesmo. Entendeu? Ali já... Os caras já estavam, vamos botar uma comédia junto com o policial aqui que dá certo. Entendeu? Então em 98 eles fecham a história Máquina Mortífera, entendeu? Muito por mim, eu acho que muito bem fechado. O Xará já achou aqui um pouco mais fraco. Né? Tu gosta do terceiro, né? Gosto. Porque era pra parar ali. Né? Mas o... Danny Glover falou, vamos fazer outro, sabe como é que é, né? Parceria, os caras acabam virando mais do que amigos, né? E só parceiros de filme, entendeu? E em 98, né, ele faz, além de... Ele vem pra 99 com O Troco, Payback. Que é uma refilmagem, né? Já, essa história já foi contada mais de uma vez. Mas aí que tá, esse detalhe eu não sabia. É. A refilmagem? É uma refilmagem. Eu não lembro bem a referência do primeiro não, mas O Troco é uma refilmagem. Né? Que por sinal, né, em Home, se eu não me engano, ele tem até finais alternativos, né? Se eu não me engano, não me falha a memória aqui, né? E eu lembro da gente nos auros épicos de locador, ó, esse filme aí tem tanta história, tanto final, não sei o que, sério, quando saiu em DVD, ele tinha, né, os dois finais. Tem muita gente que não via, né, quando começou essa coisa de fazer o segundo final, lançar em extras, né, a galera que é a versão do diretor, né, o corte final e tudo mais, papapá, né? Porque ele é de um livro, né? E pra mim é um dos melhores policiais que eu já vi. Em questão de história, enredo, não tem tanta ação, tem ações pontuais no filme, mas é outro que eu destaco aí pra vocês aí na filmografia do Sr. Mel Gibson de 98. E depois de 98... Em 2000 ele entrega o Patriota. Né? Patriota é um filme massa também. Gente, eu lembro de eu assistir Patriota no cinema, e tem uma cena que ele é um filme de guerra, né? Ele fala sobre a guerra, né, de secessão, se eu não me engano,
E também tem uma batalha campal, né? Onde tá o Baioneta comendo tiro, bala de... Tem uma cena da bola de canhão. Nossa. Entendeu? Que é assim, fala... Caramba, a tecnologia daquela época ali, entendeu? Assim, é um filme aclamado, né? É um filme muito bacana de assistir, entendeu? E depois do Patriota, vem aí um... E as Mulheres, acho. Ah, o mesmo ano. É o mesmo ano, né? Uma excelente comédia romântica, entendeu? Né? Divertido, você vê a versatilidade, ali você começa a ver a versatilidade de Mel Gibson, né? O cara que faz a ação, que faz o drama, que faz a comédia, entendeu? O filme com pitadas emocionantes, com tudo que tem direito, entendeu? E vem a lacuna, né? Depois disso aí, né? Ainda não, em 2002. Aí ainda faz uma coisinha, né? Em 2002 ele faz o Fomos Heróis, que é um filmaço. E Sinais, né? Ah, e ali ele trabalha com o Shyamalan, né? Ali ele trabalha com o Shyamalan, que é bacana. Entendeu? Elenco bom, história boa, né? Tem muita gente que fala mal do Shyamalan, fala bem, que é um diretor indiano, né? Diretor, escritor de contos, né? Que possivamente falaremos dele aqui no canal também, né? Merece. Mesmo que seja pra falar mal, vai ter um especial. Né? Ele é controverso, galera, né? O Shyamalan, ele é controverso. É ame-o, odeio. É um cara que começou bem, né? Pô, cara, só vocês verem, quem já trabalhou pra ele, Mel Gibson, é um... Bruce Willis, Samuel, entendeu? Jackson. E uma gama de atores que estão de ponta aí em Hollywood, tá? Mel Gibson vai lá, se entrega ao papel, entendeu? Vale muito a pena, né? E depois de Sinais? O Fim da Escuridão, 2010. Bom também, bom de assistir. E tem a lacuna, né? Ele fica alguns anos fora do cinema, galera, porque o seu Mel Gibson... Entendeu? É um encrenqueiro da porra. É um encrenqueiro, entendeu? Arrumou briga de família, arrumou briga com a mulher, divórcio. Falou muita merda. Falou muita coisa e teve vários problemas com a justiça. Então ele meio que se afastou, né? Bons anos do cinema, entendeu? Por causa de problemas pessoais. Também rolou até um lance que eu achei curioso na época do lançamento do Apocalipto. Ele ia ser lançado por um selo da Disney na época, que desistiu de lançar o filme justamente por causa... E ele teve um problema, patrocinador, entendeu? O estúdio não queria a imagem ligada a ele com essa pancada de problemas. Problema que ele fez, entendeu? Na época ele faz até o depois do Fim da Escuridão, vem até outros filmes assim de não tanta... não tanta repercussão, entendeu? Ele meio que perde a expressão no cinema, mas o cara tem um renome, entendeu? Então a partir daí... Ele ainda faz, ele começa a fazer participações, né? Por exemplo, poxa, quem que não quer o Mel Gibson participando do seu filme, né? Tem uma sequência lá aqui do Rodrigues, né? Do Robert Rodrigues, que é o Machete, onde ele faz o vilão. Nossa. Né? E também repete o papel de vilão, né? Ele já tá coroa, já faz um bom vilão. 14, né? Ele já faz o Mercenários 3, ele faz o vilão Stallone, ó. Já que eu chamei todos bravos aqui, né? Por que não chamar o Mel Gibson? Né? Lá ele era o policial, que ele vai ser o vilão. Entendeu? E Mel Gibson tem muita história pra contar, tem muito pano pra manga na história do camarada aí. O último dele que saiu agora foi ano passado, foi o... Ai meu Deus, Pai em Dose Dupla 2. Né? Que ele também mais Mark uma Wall. Participação que ele faz o pai do Mark Wahlberg naquela comédia lá. Entendeu? O Mark Wahlberg e... E o Will Ferrell. É. Tá? Ele faz o pai do Michael Albin na sequência, né? Que é um filme família, engraçado. Então, Mel Gibson tá aí, né? A história dele vai continuar a ser contada, entendeu? São 40 anos, né, de cinema da história do cara, entendeu? Com direção, atuação, produção, entendeu? É um cara que acho que ainda vai nos brindar com muita coisa, entendeu? Né? E... Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva, né? Se inscreve aí, ajuda a gente aí a continuar fazendo os nossos conteúdos aí, né? Ativa o sininho aqui, que é importante, né? Estamos aqui nos nossos vídeos semanais e não só no canal, como em todas as redes sociais, né? Instagram, Twitter e Facebook. E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Puxa esse. Quer puxar o... Agora, cinéfilos de plantão, eu acho que é a coisa mais horrível que eu já estou de falar na vida. Sério? Meu Deus do céu, plantão onde, Jesus? Cinéfilo de plantão, o cara que não dorme, o cara que fica vendo a porra. Olhando pra esse primo também é bacana. Que... Isso vai atrapalhar. Os caras lá do outro canal falam, pô, e a gente que tem o nome de cinéfilo não pode? É. Especial, né?
Não sei. Fala, obcecados por película. Você que sabe. Puxa aí que nós seguimos.